Café. Fala galera, Zero Quatro Rodas, Lucas Gonçalves aqui. Estamos também com o Mikael, o Bolão, de outros vídeos também, Rafael, Pedro Vitor, tá aqui, Robertão, Cezão. Espera do skatista aí que nós vamos conhecer, profissional, Christian Malzoy. Ed Readeg. Ain't no mercy. Got that purple Lamborghini lurking. O japonês, que eu esqueci o nome. Meu nome é o Lakai. Esses pranês aí pra ganhar um autógrafo. Quem sabe também tirar uma foto com eles. Quero ver eles falar sobre quatro rodas. Essa aí que eu quero mexer na iPhone. Ah, tá bom. Olha o dedinho. Aí galera, um pouco a diferença entre os skates aí, ó. Esse aqui é o skate que eu vi lá em num campeonato que eles participaram. De 1987. E aqui é evolução, né? Santa Cruzão aqui, pá. Christian Rosói aqui na nossa frente, mano. Da hora, mano. E aí, beleza? Tudo bom? Tudo bem? Tô casado mesmo, porra. E aí, mano, beleza? Tudo bom? Isso não serve. Caraca, olha os caras aí, mano. Christian Rosói. Ed Readeg, ué, Ed Readeg não tá aqui, eu acho, mano. Esse é o Ed. Ed. Beleza? Skateboard, ó, estilão skatista. É ele que tá procurando. Os mais loucos, eles são muito loucos, mano. Nossa, que da. Agora vai ser a sessão de autógrafos, eles dão uns autógrafos aí. Deixa o Kazai. Kazai, Readeg e o Christian Rosói. Cara, eles estão aqui do nosso lado, mano. Puta que pariu. Lenda do skate. As lendas do skate, mano. Lenda do skate. E a rapaz aqui. A rapaz aqui. Nossa, mano. Muito louco, mano. Satisfação total. Olha só, velho. Nossa, ganhou o pôster dele. Puta que pariu. Pega dos três, cara. Ó, pega dos três. Fala pra ele lá fora. Ele repete pra gente. E aí, Christian? Semana em 4 horas. Yeah! Obrigado! Esta que está Eddie Readeg. Red Trap Boys. What? That's right, we're here. See you next year. Da hora, velho. Vai pegar tudo? Vai. É, zero quatro horas. Coloca lá. Beleza, manda salve. Salve. Look, perfect mountain, mini land, perfect. Where here, this bowl, it's a little better. Because it was flipped you up. You know what I mean? É, mano. Thank you. Obrigado. Autógrafos dados, skates assinados. Missão cumprida. Galera toda aí, ó. E os caras foram hangar. E agora nós vamos hangar também, né? Porque ninguém é de ferro, então. Falou, rapaziada. Até a próxima. Zoeira em 4 rodas. Zoeira 4 rodas. Semana em 4 horas. Um salve pra Zoeira em 4 rodas.